Amigão trabalhando aí, ó. Belo sábado desse aí, ó. Casinho difícil de trabalhar, beirando um barranco aí, beirando as casas aí, ó. Ali em cima do morro, entendeu? Em cima do morro, lugar feio de trabalhar. Pelo caminhãozinho aí, ó. É, vida de operador e motorista de caminhão caçamba é assim mesmo. Vida de operador aí, ó. Comendo barro. É desse jeito, não tem jeito. Valeu, um abraço aí pra todos aí, ó. Fique com Deus aí, ó.